noite, diga amém. Cadê o grito do povo mais feliz da terra? Levante suas mãos bem alto e diga assim: o chão vai tremer, o céu vai se abrir, e a minha vitória o Senhor vai entregar. Aplauda o Senhor Jesus bem forte. Com palmas. Sim, ó.
glória, Senhor. Ó Deus, porque teu é toda a honra, Pai amado. Porque todo, Pai, que venha engrandecer o teu santo nome. Ó Deus, que nessa noite o Senhor venha ser adorado. Que nessa noite o Senhor venha receber a nossa adoração, Pai, como cheiro suave, Senhor. Ó Deus, por sentir nada somos, Pai. Sem a tua presença, Pai, nada somos. Ó Deus, sem o Senhor, Pai, a cada dia
Santo é o Senhor, Jesus está na casa, amém, irmãos? Louvado seja o nome do Senhor. Notar aqui o nome dos visitantes. Micael. Louvado seja Deus. Fique à vontade. Em nome de Jesus. Diácono Ricardo, o preletor dessa noite, né? Fique à vontade, viu, meu amado? Tem mais alguém aqui? Só são esses dois que estão aqui. Tem mais alguém que nos visita, irmão? Há mais alguém? A jovem? Qual o nome da jovem? A jovem é do culto lá, né? É você mesmo. Beatriz, né? Amém. Eu estava ali no culto no lar, na casa da irmã Maria, e foi uma bênção aquele culto, né? Forte. Seja bem-vindo, viu, meu irmão? Aqui não